anyone to get off the darkest ground. The gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. Vamos agora pra aula de dança, aquele cardiozinho dos guri, daquela suada na carcaça depois, mas vou ter, tá, viu? Voltando agora da dança. Então vem com nós aqui que eu vou explicar para vocês o vídeo de hoje. Seguinte, estamos aqui. Esse ventilador tá chato? Fala galera do YouTube, Douglas na área de novo. E aí, beleza? Estamos aí de novo para mais um vídeo do canal aqui do Projeto Maromba na Academia Essencial. E como vocês, para quem acompanha o canal aqui, sabe ou não sabe, para quem acompanha já é mais assíduo, eu tenho uma série no meu canal do Projeto Maromba, que nada mais é que uma mudança de vida que eu fiz na minha. E nós temos 7 vídeos até agora desse projeto,
todos gravados aqui dentro e todos envolvendo malhação, reeducação alimentar, processo de saúde e muita atividade física. E esse vídeo aqui é comemoração de um ano desse projeto. Tá passando uns vídeos aí dos primeiros vídeos, do primeiro vídeo. Melhor dizendo, tá passando um vídeo aí pra vocês. Deve estar rolando a tela inteira, ou tá num canto, ou tá no outro. Do primeiro vídeo do projeto Maromba. Notoriamente, né, vocês estão percebendo, vocês perceberam, né? Que merda! 6 horas e meia depois. Notavelmente, vocês perceberam uma diferença nessa pessoa que fala com vocês. É quase como se tivesse tirado meio eu, né, em um ano de academia. Então eu vou mostrar um pouquinho para vocês do meu treino. Esse vídeo aqui eu só vou mostrar para vocês um pouco da dança que eu fiz ali. E agora um pouco do meu treino, que hoje é bíceps e tríceps. Não tem como eu fazer uma apanhada de todo, que deve ficar mais de 20 minutos de vídeo e eu não quero isso para vocês. Acompanhe um pouquinho do meu treino aí e assim que der a gente vai voltando e vai brincando no meio dos exercícios. Agora eu vou fazer um aquecimentinho ali e esperar que a Samantha não me tire o couro hoje. Valeu? Bom, agora vamos fazer aquele leve aquecimentinho, que é importante. Lembrando que nunca faça atividade física sem acompanhamento profissional. Nunca faça dieta sem acompanhamento profissional. Recomendação que eu dou para vocês: procurem profissionais da saúde, peçam todos os exames que vocês têm que fazer, que eles vão solicitar para vocês, façam os exames, vai atrás do nutricionista e aí procura o pessoal fazer uma academia. Tendo esses três pilares, aí tu começa. Corta isso. É que, ah, eu que corto. É eu que... Vamos, tá, e aí, qual é que é o treino hoje? Você tem que dar ficha. Por que ficha? Ah, qual é, eu vou te dar a perna, então. É da perna. Não, você foi da perna, foi. Pode, podia fazer paralelas, mas nunca tive fazendo paralelas. Eu tenho uma leva de confiança que você vai dormir. Vamos lá. Olha, cara, quando ela vem com essa cara, meu Deus. Faz aqui, ó. Ah, eu fiz o funcional dança. Como é que eu faço aqui de novo? Quem sou eu pra falar um pouco? Coloca o pezinho aqui, ó. Eu lembro-se que eu tô andando meio caranguejo. Cara, eu não sei o que eu faço com uma pessoa dessa. Não chega a gente se ferrar, ela tem que trazer peso agora. Agora eu quero ver se não tem mais aqui. Eu não mando mais nada. Cheguei nessa controle. É pra fazer com peso? É.
ficava certo? Como é que eu boto? Vai, coloca. Fica mais aqui? Um pouquinho mais. Jesus amado. Viu? Eu falei que vai dar merda isso. Vai. Porra! Vamos. Corta essa parte do tubo. Não corta. Então. Vai. Sobe. O que, que eu fui amarrar meu burro? Vai. Pode ir. Ah, não, vai. Tira, tira, vai. Tira. Cara, eu falei que ela não brinca. Tu é burro. Tremendo, tremendo, tá minha alma. Deu duas voltas no meu corpinho. Eu disse, meu filho. Essa carinha de santinha só é minha. Detalhe que vocês não estão percebendo. É só pra aquecer. Claro! Vamos aquecer de uma forma brusca. Vocês não estão entendendo. Meu braço tem que levantar 118 quilos. E ela botou mais 10 aí. Podia ter colocado 20? Ah, claro, eu preciso agradecer que ela não botou 20, viu? Vamos pra... Viu como ela é boa comigo? Ela poupou 10 quilos. Meu editor aqui é foda. Vocês não viram isso. Depois. Ui. Ah. Não é fácil, viu? O que eu faço aí, meus braços? Tirar mais um pouquinho.
ela resolveu, dava um pouco de tempo. Ela tá... tá vindo a malé. Vamos lá. Eu não sei se eu tenho braço. Você é sério? Preciso de uns braços ainda pra hoje? Pra quê? Não, não preciso, cara. Falecimento agora.